Vitória! Na tarde desta quinta-feira, 25, em seu primeiro dia de volta ao Vitória, o presidente Paulo Carneiro já anunciou a assinatura de contrato com um atleta. Trata-se do zagueiro Carlos, de 18 anos, que havia se desligado do Leão há 15 dias. Carneiro anunciou o acordo de maneira inédita, através da sua conta pessoal no Twitter. Segundo a publicação, Carlos assinou o contrato de 3 anos e será reintegrado ao departamento profissional, sem detalhar-se ao time principal ou ao sub-20. O contrato de formação de Carlos com o Vitória expirou no último dia 10 de abril. Sem chegar a um consenso para assinar o seu primeiro contrato profissional com o clube, o zagueiro deixou a toca do Leão no dia 15 de abril. Os empresários do garoto entraram em litígio com o Vitória, então presidido por Ricardo Davi, no ano passado. Segundo nota divulgada pelo clube no dia 16 de abril, os agentes não concordaram com a proposta oferecida pelo Leão. Ainda na nota, o Vitória disse que Carlos se recuperava de uma lesão no joelho, o que fez o clube apresentar uma proposta mais baixa. No final do ano passado, o atleta sofreu uma grave lesão, obrigando-o a uma cirurgia no joelho que exige um longo período de tratamento e recuperação para assegurar ao mesmo a plena reabilitação e as condições fisiológicas necessárias para o exercício pleno das suas atividades profissionais. Após deixar o Vitória, Carlos assinou com o Jacuipense, onde deu continuidade ao tratamento no joelho. Novo presidente do Conselho Deliberativo do Vitória, Fábio Mota, convocou uma reunião extraordinária para a próxima quinta-feira, 2, a partir das 17h30, no Complexo Barradão. No encontro, o colegiado rubro-negro irá revisar o tempo de associação dos membros que integravam o Conselho Deliberativo e também dos conselheiros vitalícios. A reunião também irá reavaliar a punição imposta a Paulo Carneiro por 180 dias do Conselho Deliberativo. O Vitória está pronto para sua estreia na Série B do Campeonato Brasileiro. O técnico Cláudio Tencati, do Leão, comandou nesta sexta-feira, 26, em Ribeirão Preto, São Paulo, o último treino antes do confronto contra o Botafogo de Ribeirão Preto. A atividade foi realizada no CT do próprio Botafogo de São Paulo. Segundo a assessoria de imprensa do clube, Cláudio Tencati comandou um trabalho técnico. No fim, ele liberou os jogadores para um tradicional rachão. Para o confronto, o técnico Cláudio Tencati não poderá contar com o meia Rui, vetado pelo departamento médico por causa de um estiramento muscular. O duelo contra o Botafogo SP acontece sábado, 27, às 11 horas, no estádio Santa Cruz.